Unidas Aluguel de Carros, aqui você vai ter um pacote especial para o seu final de semana. Carro completo, com a direção. Você vai pegar o carro na sexta-feira, 6 horas da tarde, vai devolver na segunda-feira, às 9 horas da manhã. Que preço legal, hein? Preço legal, preço top para o cliente ficar feliz. R$250 no final de semana. Quer dizer, R$80 por dia nesse pacote. Sim. Vale a pena, viu? Então aproveita, passa aqui, só carros novos. Só carros novos, 2017, completíssimo. Então aproveita, vem aqui, endereço. Antônio Gomes do Amaral, 958. 3609-8604. Aproveita, passa aqui. Unidas Aluguel de Carros, são carros novos, com qualidade. Você passa o final de semana, pega na sexta-feira às 6, devolve na segunda-feira às 9 horas da manhã com qualidade. Passa aqui.